Esse vídeo é uma homenagem a todos os atores da trilogia de O Senhor dos Anéis que já faleceram. São mais de 2 décadas desde as gravações do primeiro filme e alguns atores nos deixaram. Sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, Fale Amigo e Entre. No vídeo de hoje eu separei uma lista de todos os atores que fizeram parte do elenco da trilogia de O Senhor dos Anéis e que já faleceram. Como falei anteriormente, esse vídeo é uma homenagem a todos esses atores. Se a trilogia fantástica de O Senhor dos Anéis também marcou a sua vida e você quer saber mais sobre Tolkien e sua obra e ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo. Botãozinho vermelho aqui embaixo, já dá um joinha aí e clica no sininho para o YouTube te avisar quando sair vídeo novo. E como muitos sabem, temos um clube de membresia surreal com muitos benefícios. Para saber mais sobre esses benefícios, clique no primeiro link da descrição. Eu quero te convidar a fazer parte da nossa Sociedade do Anel. Começando por Sir Christopher Lee, que interpretou o Mago Branco Saruman. Sir Christopher foi um ator renomado e foi o único do elenco de O Senhor dos Anéis que chegou a conhecer Tolkien pessoalmente. Christopher Lee conheceu Tolkien no famoso pub que o professor costumava frequentar em Oxford, The Eagle and the Child. Outro ator que nos deixou antes do combinado foi o Sir Ian Holm, que interpretou o nosso querido hobbit Bilbo Bolseiro. Uma curiosidade sobre Sir Ian Holm é que antes de atuar como Bilbo na trilogia de Peter Jackson, ele já havia interpretado Frodo Bolseiro na adaptação radiofônica da BBC de O Senhor dos Anéis em 1981. Ian Holm faleceu no dia 19 de junho de 2020, aos 88 anos, em decorrência da doença de Parkinson. Seguindo a lista de hobbits, outro ator que nos deixou foi Noel Appleby, que interpretou o hobbit Odo Pé Soberbo. Noel faleceu em 17 de maio de 2007, na Nova Zelândia, aos 74 anos. Agora, uma atriz que interpretou uma hobbit e faleceu foi Elizabeth Mould, que interpretou Lobélia Sacola Bolseiro. Sua personagem aparece apenas na versão estendida de A Sociedade do Anel. Elizabeth faleceu em 12 de janeiro de 2010, aos 70 anos. Finalizando a lista de hobbits, o ator William Johnson, que interpretou o velho Nox, seu personagem aparece apenas na versão estendida de A Sociedade do Anel. William faleceu em 23 de setembro de 2016, em Auckland, Nova Zelândia, aos 92 anos. Outro ator que nos deixou foi Martin Sanderson, que interpretou o porteiro Harry Barba de Bode, que vigiava o portão oeste de Bree. Martin faleceu em 14 de outubro de 2009, na Nova Zelândia, aos 70 anos. Aproveitando, galera, olha só quem está aparecendo aqui, o Gandalf do like. E a única coisa que Gandalf está te lembrando é de deixar um joinha aí. Você não vai querer decepcionar o nosso velho amigo, né? E seguindo nossa lista, o ator Alan Howard. Ele fez a voz do Um Anel e de Sauron em A Sociedade do Anel e O Retorno do Rei. Ah!
Howard morreu em 14 de fevereiro de 2015 em Londres, aos 77 anos. Já o neozelandês Pete Smith, que interpretou um comandante orc na Batalha dos Campos de Pelennor em O Retorno do Rei, faleceu em 29 de janeiro de 2022 na Nova Zelândia, aos 63 anos. Outro ator que faleceu foi Alistair Brown, que interpretou Damrod, um guardião de Ithilien, em As Duas Torres. Ele também aparece defendendo Osgiliath em O Retorno do Rei. Alistair faleceu em 2 de junho de 2019, na Nova Zelândia, aos 65 anos. Já Ray Hanwood, que interpretou um dos homens no Conselho de Elrond, sentado ao lado de Boromir, faleceu em 26 de agosto de 2019, em Wellington, Nova Zelândia, aos 82 anos. Seu papel não foi creditado, mas Ray também interpretou um velho pescador em O Hobbit, A Desolação de Smaug. E para finalizar, o ator Bruce Alpers, que interpretou o soldado Aldor, de Rohan, e lutou na Batalha do Forte da Trombeta, no Abismo de Helm, em As Duas Torres. Bruce faleceu em 23 de abril de 2020 em Auckland, Nova Zelândia, aos 89 anos. Na verdade, tem mais um ator, mas seu personagem não passou da fase de filmagem. É o ator neozelandês Wee Cook Ka, não sei a pronúncia, que foi originalmente escolhido para interpretar o grande chefe dos homens selvagens Gamburigan em O Retorno do Rei. Como eu disse, seu personagem não passou da fase de filmagem, no entanto, Wee Cook Ka apareceu como Gamburigan em uma carta do jogo The Lord of the Rings The Card Game. Wee Cook Ka faleceu em 19 de fevereiro de 2006 em Wellington, Nova Zelândia, aos 67 anos. Escrevam nos comentários suas homenagens a esses atores e comentem também se vocês lembraram de algum outro ator ou atriz de O Senhor dos Anéis que faleceu e não apareceu nesse vídeo. E é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, de deixar um gostei e ativar o sininho das notificações, isso me ajuda muito. Se você quiser ser um patrocinador do canal, compre com o meu link da Amazon, não tem custo adicional e você ainda ajudará financeiramente a manter o canal. Você também ajudará se você se tornar um membro. Ajude o canal a salvar o condado das mãos de Saruman. Curta a página no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram e também no Twitter. Os links estão na descrição e lá você também encontra os links dos patrocinadores e dos amigos do Bolseiro. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.